Vai. É o RD da 17, tá fazendo sucesso com as novinhas. Vai. Olha pra quem te pegou, vai. Vai, prepara, vai, cutuca, olha essa sarrada. As novinhas vão mandando Kamehameha. E vou te perguntar, ele queima ou não queima? Ele queima a rosca. Ele queima ou não queima? Nós não temos preconceito, você sabe como é. É o RD da 17. Gosta só é de mulher, mas tem uns caras estranhos que gostam de patolar. Pra não ficar na dúvida, eu vou ter que perguntar. Ele queima ou não queima? Queima ou não queima? É o RD da 17, tá fazendo sucesso com as novinhas.